Se a morte tivesse entendimento, não matava uma mãe na flor da idade para deixar um bebê na orfandade sem saber se livrar do sofrimento, esperando do pai o complemento para não ser mais um ser desprotegido, sem um lar, sem comida e desnutrido pela falta do peito que mamava. Se a morte entendesse, não matava a mamãe de um bebê recém-nascido. Se a morte sofresse punição, não seria tão dura e tão ingrata, nem matava uma mãe como ela mata para deixar um bebê sem proteção, sujeito a ficar de mão em mão e ser criado por um desconhecido. Esse tipo de crime cometido, se eu pudesse, ninguém presenciava. Se a morte entendesse, não matava a mamãe de um bebê recém-nascido. Se eu tivesse poder, eu pediria para que a morte fizesse diferente, não matasse uma mãe de um inocente para deixá-lo nas mãos de quem não cria, que às vezes o pai com covardia lhe despreza esquecendo o ocorrido. Quem faz isso merece ser punido. E ter criado seu filho o que custava, se a morte entendesse, não matava a mamãe de um bebê recém-nascido. A criança não era para sofrer, muito menos ser vítima do castigo, porque nunca pecou, fez inimigo. Se chegou a errar, foi sem querer. Mas a morte se faz não entender, se entenda a ninguém quer dar ouvido. Mata a mãe de um bebê, deixa um bandido. Para ser certo ele ia, ela ficava. Se a morte entendesse, não matava a mamãe de um bebê recém-nascido. Quando vejo uma mãe ser sepultada, tendo ela um bebê que ainda mama, que na hora da fome é por quem chama, sem ter mais quem por ele faça nada. Não existe outra cena mais pesada, se existe me diga que eu duvido. Eu não sei por quem isso é permitido, se eu soubesse a verdade eu lhe falava. Se a morte entendesse, não matava a mamãe de um bebê recém-nascido. Esse mote quem me deu foi o poeta Júnior de Vicente Silva, que é um poeta aqui de Tapetim, que hoje reside em São Paulo. Peço desculpa se as estrofes não foram à altura do mote, mas de qualquer maneira valeu. Um abraço, meu poeta.